chegando com mais uma live para vocês. E hoje, sextou, né? Como todo mundo costuma dizer. E se é sexta-feira, é dia de Santa Fé. Isso mesmo. Gente, e sempre com os professores, não tenho como dizer aquele é melhor, aquele é melhor, aquele é melhor. Não tem. É um time de profissionais sensacionais. Por isso que eu digo para você, fica coladinha na Santa Fé, já vai lá curtir, né? Seguir eles lá na página do Facebook, no Instagram, para você ficar por dentro de tudo que eles preparam com muito carinho para você. E hoje não é diferente. Tá pensando no que colocar aí no centro da sua mesa? Já pensou em utilizar feltro? Eu não tinha tido essa percepção, mas ela teve. E ó, sensacional a história. Vem me dizer como foi que você teve essa ideia maravilhosa. Então, eu tive essa ideia porque o ano passado eu não encontrei nada de arranjo, de enfeite, nada para estar colocando na mesa. E aí esse ano eu quis fazer algo com feltro, para estar mostrando que também dá, tem toda a possibilidade de estar trabalhando com feltro, um arranjo de mesa, de jantar, né? Tanto Natal, Ano Novo, Páscoa também dá, tá, gente? A gente pode estar colocando tudo, feltro a gente pode estar colocando em diversas coisas. Que delícia! E, gente, eu fiquei tão impressionada, porque a Vânia falou, Déia, acabei postando a aula que eu vou fazer durante a live. Já está vendida. Eu já vendi vários enfeites de mesa e eu estou muito feliz porque eu vou ter que fazer, trabalhar o final de semana todinho. É isso mesmo? É isso mesmo. Já fiz essa que eu estou fazendo na live, já está vendida. A que eu fiz para fazer a postagem também, e já tem 4 e mais 2 clientes para fechar. Eu fico aqui vibrando, porque eu digo para as meninas, porque assim, eu tenho alguns depoimentos de sucesso, graças a Deus. Eu sempre falo da Sabrina, que eu conheci em março, bem ali na pandemia, e essa menina chegou para mim toda desesperada, deprimida, com problemas, e falou, Déia, acabou, não tem, agora esse vírus aí não tem solução. E, de repente, ela foi pro feltro e o mundo se abriu para ela, né? Então, eu sempre falo, a Mila também, que vinha de festa, balões e parará, de repente focou ali na linha de maternidade, tá de trabalho, que não tem tempo nem de passar e falar um oi lá no nosso grupo. Mas eu entendo, é muita encomenda. E agora você falando, que delícia, que coisa boa. E eu quero isso para você, eu quero que você assista essa live e que abra a sua mente, que você possa aí ver um trabalho como esse como uma possibilidade para você e decorar lojas. Você pode ampliar, gente, é uma decoração de mesa, mas pode virar uma decoração de vitrine, pode virar decoração aí para outras partes da casa. Vamos imaginar, e aí você vai me ajudando durante a live, dizendo onde você colocaria um enfeite lindo como esse. Meu amor, mostra pra gente a peça ao vivo agora. Bru, coloca só ela na tela, pra gente ver bem grande. Ah, olha só. Eu vou descer a câmera aqui, né? Pra mostrar pra vocês. Que coisa mais linda do mundo. Deixa eu passar aqui, ó. Olha que coisa mais... Gente, fala sério, se você não queria uma peça dessa na sua mesa. Que lindo, lindo para dar de presente, lindo para você fazer de verdade. Bora! Mas antes disso, deixa eu contar para vocês, tem frase premiada, né, que está acumulada. Tem vários presentes aqui, tem DVD, tem gabarito, tem pó do Everson, que você encontra esses produtos, cola, Tech Bond, tudo lá no site da Santa Fé. A Vânia vai arrumar ali o cantinho dela para a gente já começar a aula. Enquanto isso, deixa eu dar uma boa tarde aqui para vocês, ó. Para a Cíntia, para a Val, para a Magali, para a Renatinha Pires, que está aqui, para a Aline, Moisés Moreto está aqui também, que delícia! Cida Medonça, a Kelly, que está sempre comigo, que eu amo de paixão, estou sempre brincando com ela, Solange, ah, que delícia! E, gente, não pode esquecer, até segunda-feira, dia 30, aquela amizade sincera, R$ 149,90, frete grátis para várias regiões. E se a sua não tiver, junta a turminha do artesanato aí. Não vai ficar aí sem fazer artesanato e sem material de boa qualidade.
junta a turma e divide esse frete que vai sair muito baratinho. Consulta se a sua região está participando do frete grátis. Combinado? Deixa eu ver se está tudo pronto para ela começar. Ai, tem sorteio do kit! Olha o Bruno me ajudando, me avisando. São dois sorteios. Sexta-feira tem frase premiada, que você vai anotando os pedacinhos da frase durante a live toda. E no finalzinho, se você for sorteado, você tem que escrever a frase completa. E aí tem esse kit lindo que a Santa Fé faz questão de presentear sempre um seguidor. Vou passar a agenda da semana. Ih, tem muita coisa boa por aqui, hein? Bora começar. Tá tudo pronto aí, meu amor? Tá sim. Então é tudo com você. A frase toda é com você. Tá bom, então. É, eu vou começar explicando os modos, tá? A Santa Fé já deve ter disponibilizado aqui no site da Rede... Na... Oi, você tá me ouvindo? Tô, tá certinho. Ah. Tá mesmo, já tá até nos comentários aqui. Ai, que bom, fico feliz. Pra todo mundo. Fico feliz. Vocês vão recortar do tamanho da base que vocês precisam para estar utilizando no arranjo, tá? Então, isso aqui não tem quantidade, vai de acordo do tamanho da sua peça, tá bom? É, eu vou começar... Eu tenho esse aqui, esse MDF, tá? É uma bandeja, tá? Ela tem 35 de comprimento por 13. Eu utilizei para pintar a Splay Tech Bond, tá? A fixação dela é muito boa. Eu fiz com essa, tá? Mas, como a cliente me pediu uma rústica, eu vou ensinar para vocês também na rústica, tá? Aqui na rústica, é a primeira coisa que eu vou fazer. Depois que vocês pintaram, tá? Essa daqui eu não vou pintar. Por quê? Porque a cliente pediu ela assim, um pouquinho menor, tá bom? Então, primeiro vocês vão começar com o quê? Vamos colocar o pezinho, tá? Aí aqui eu utilizei a Tech Bond, né? O volume 2. E aí eu tenho esses pezinhos cromadinho, não sei se vocês conseguem ver, vocês estão vendo? Dá para ver? Dá para ver sim. Ah, então tá bom. Aí eu passo somente uma gotinha, tá, gente? E espalha, porque como ela é muito boa, ela adere bastante na madeira, tá bom? Deixa eu virar aqui. Deu uma travadinha lá para ela, vamos ver se volta. Acho que vai voltar. A internet, gente. Enquanto isso, deixa eu ler aqui, ó. A Sabrina chegou, a Ioiô chegou também, Solange. E dá uma sigla aqui. Voltou, Vânia? Deixa eu ver, ó, lá tá conectando. Voltou? Ai, gente, não creio. fica tranquila que essas coisas acontecem. Fica tranquila, vai ficar só você de novo na tela, voltou, tá tudo bem. Tá bom. Tá, gente, então vamos lá, né? Ô, internet. Bora lá. Tá bom. Enquanto isso, você anota aí que até segunda-feira tem frete R$ 149,90. Você pode comprar para várias regiões com frete grátis. A hora que tiver tudo certinho com ela, você me avisa, Bru. Tá bom para a gente voltar para a aula? E vou usar. A Maria Adelaide acabou de chegar. A Aline falando aqui, a chuva está querendo derrubar. Aqui não está chovendo, é lá a conexão dela, mas estava ótima. A gente fez testes hoje, logo depois do almoço. Estava tudo funcionando bem. Eu até pedi para ela usar o computador ao invés do celular, né? Para que a gente conseguisse aí realmente ter a aula sem problemas. Vamos ver se voltou agora com tudo, com força total? Você está me ouvindo?
Ô, Bru, tira ela para ela voltar de novo, que aí ela conecta de novo. E enquanto isso, eu vou passando os recadinhos e vou lendo aqui para a turminha. E coloca a peça para mim na tela, para o pessoal que está chegando, por favor. Coloca a capa de novo. Gente, é esse enfeite, esse centro de mesa que ela desenvolveu para a gente. Ela disse que fazendo as flores, dá para você fazer no tom de vermelho agora para o Natal. Já dá para você pensar aí no dourado, no branco, para o ano novo. E é muito fácil de fazer. Com uma única postagem, ela já fez 5 vendas. A peça que ela vai fazer com a gente agora já está vendida. Então, bora preparar aí o feltro, que faz parte mesmo, essa parte da internet. Aí, enquanto isso, você pega a caneta, porque o Bru vai colocar a frase, você vai participar, tem presente bacana aqui. Tem o kit da Santa Fé, que é sensacional. Ela voltou? Voltou com tudo! Tomara! Voltou! Claro, é assim mesmo! Baixa aí a tela e bora continuar, baixa. Meu amor! É assim mesmo! Eu não sei se pegaram, mas aqui eu tenho a Passa Ana Maria. Eu vou passar em volta dela todinha, tá? Com a cola de silicone. Vou estar passando aqui. Aí junta com o nervoso. Junta com tudo. Fica tranquila. Essas coisas acontecem com todo mundo. Aqui, pessoal, vocês podem estar utilizando fita. Se vocês também quiserem só deixar pintado, né? É, no branquinho. Vocês podem estar usando também a spray dourada também, sabe? Então, vai tudo de acordo com o cliente de vocês, tá? Como essa peça aqui já é para uma cliente, né? Então, aí eu quis ensinar também ela no rústico, desse jeito aqui mesmo, na madeirinha, tá bom? Mas vai ficar lindo aí da cor que vocês quiserem. Tesoura. E a gente pode aproveitar até materiais que a gente tem em casa, né, Vânia? De repente. Sim, dá para fazer também. Sabe o que eu tava vendo, Andréia? Sabe aquelas forminhas de pão, que é aqueles pão fatiado, comprido? Não sei se de pão, de bolo comprido. Então, sim, ela vem numa base assim, compridinha, dá para você estar limpando, né? E passando, pintando ela com a tinta spray, fica muito bom. Bacana. É isso aí. Aqui já tá pronto, tá, André? Olha que fácil, agora... gente. Presta atenção, muito que ela fácil. Falou que é tudo, a maioria é só colagem, então você vai aprender fácil, fácil, fácil e vai fazer. Isso, eu vou reservar aqui, tá? E vou deixar aqui. O que que eu vou pegar aqui? Eu vou pegar um palito de churrasco. Pra quê, gente? Pra tá enrolando a florzinha, essa florzinha aqui, ó. Que linda! Tá? Como eu faço isso? Eu pego o palito, a ponta dele, e faço um rasgo aqui com a faca mesmo, ou com o estilete. Deixo ele meio abertinho. Não sei se vocês conseguem ver. Dá para ver? Dá para ver. E o que que eu vou fazer? Venho, né? Já recortei aqui, ó. Deixa eu pegar aqui, perdão. Eu risco com o gabarito, né? Aqui. Com o gabarito que tá aí disponível para vocês. Vou recortar tudinho, tá? Essa aqui é a caneta Fantasminha, tá? Tem lá na página da Santa, no site da Santa Fé também disponível, tá bom? Quem quiser, precisar. Aí aqui, o que que eu vou fazer? Né? Ah, ela é perfeita. Vou pegar aqui, vou pegar a pontinha aqui e vou enrolar, ó. Vou só enrolar. Olha que facinho. Como é muita flor, para você estar enrolando ela sem o palito, com a ajuda, você demora muito mais, né? Aí aqui, o que que eu vou fazer? Vou virar ela de bundinha para cima, né? Ó, dá um pinguinho de cola bem aqui. E vou fechar essa rosa. Olha aí, que bacana que ficou, olha que lindo.
Opa, aqui. Dá para ver, André? Tá dando para ver, sim. Essa daqui é uma delas, tá? Essa outra tem, deixa eu ver, um, dois, três, quatro tamanhos de flores diferentes. Tem essas aqui, ó. Essas aqui são quatro, tá? Eu cortei quatro. O que que eu vou fazer? Eu vou dobrar ela no meio. Vou dar um pinguinho de cola no meio aqui, tá? Somente no meio, porque eu quero essa lateral e essa aberta, tá? Aí eu vou vir de um lado e vou dar um pinguinho de cola do outro lado e vou dobrar. Pra quê? Pra ela ficar um volume assim, ó. Fica esse voluminho aqui de flor. Essa flor, eu não lembro o nome dela, mas ela tem um nomezinho. Depois eu posso estar pesquisando e vendo para vocês. Ah, se alguém souber aqui, né, que está assistindo, já ajuda É, a gente. faço da mesma forma com as outras, tá? Fiz aqui. E aí eu vou unir uma com a outra, tá? Essa daqui você pode fazer tanto ela assim, ó, só para dar um voluminho, ou também vocês podem cortar em quatro para ficar bem maior, tá? Ela fica linda. E aí no meio vocês podem estar acrescentando aqueles, ai, eu não sei o nome, Andréa, umas pontinhas, né? Para dar um efeito. Espetilho, não sei. Petilos, né? Isso, eu acredito que é isso aí mesmo. Deixa eu fazer. É, porque cada região tem um nome, né? Deixa eu fazer nessa daqui, que essa daqui eu não deixei pronta. Porque essa daqui eu quis ensinar aqui para vocês, porque a peça praticamente agora só vamos colar, gente. Ah, tem o pulo aqui do gato com a pinha que eu vou ensinar para vocês, Que tá? legal. A internet tá tranquila aí, né? Tá, agora ficou, tá bem. Ainda só tem um Ai, que pouquinho de bom. paciência, fica Ó, tranquila. eu fiz duas, tá? Por quê? Porque a minha peça é menor. Então, aí vai de acordo com a peça de vocês, tá bom? Vou reservar ela aqui também. É, cadê a outra rosa? A outra rosa, eu vou fazer assim. Deixa eu tirar a pistola aqui. Essa daqui. Dá de ver? Tá dando para Peguei aqui uma ver, linha de pipa, dobrei ao meio e fiz um nozinho. O que que eu vou fazer? Eu vou passar aqui, gente, ó. Eu não vou fazer um chuliado e nem um vai e vem. Eu vou passar somente nas dobras da flor. Não sei se vocês conseguem. Eu vou vir daqui e vou passar aqui, ó. Vou passar só aqui. Deixa eu só fazer um aqui. Deveria ter feito ela com um negocinho branco. De outra cor, não sei se vocês conseguem ver, dá de ver. É, no branco vai ficar um pouquinho mais difícil, mas eu acho que se você explicar devagarzinho, a gente consegue entender. Ou É, então você né? pega uma linha de outra cor. É, eu vou fazer isso, que é mais Porque fácil. é, o pessoal consegue ver direitinho. É, deixa eu só. Porque se vocês não fazer esse detalhezinho aqui, dessa forma que eu tô explicando, ela não vai ter esse efeito aqui, ó, gente. Que eu vou estar tá Olha que deixando, lindo, ó. gente. Não, a gente quer aprender com efeito, né, turminha? Então, deixa eu só pegar Pega aqui. uma linha escura aí, uma outra linha. Enquanto isso, deixa eu dar um boa tarde aqui para Ana Paula, para Tatiane, Claudinha Fernandes, que está sempre com a gente, a Renatinha Pires, que eu acho que eu já falei, mas falo de novo. A Solange Guimarães, dá para saber onde faz sim os pontinhos. Ah, legal, Solange. Mas é legal que a gente vê, né? Quem ainda não aprendeu, vai aprender e de repente usa até em outras decorações, né? Então, aguenta aí que ela já voltou. Já voltei, deixa eu só passar a linha aqui na agulha. Bacana. Pronto. Aí aqui também eu dobro, tá? Porque a linha não é aquelas de costura. Eu gosto mais de fazer com a linha de pipa essa parte porque ela é mais resistente, tá? Mas aí você unindo uma linha na outra fica bom. E se você ainda não chamou um amigo para essa live, aproveita esse momento aqui da linha e chama um amigo para a gente mandar essa aula para muito mais pessoas, hein? Bora Isso lá me aí, ajudar. gente. Vamos compartilhar. Para mais gente estar tá vendo essa aula bacana e linda, né? Olha aqui, gente. Vocês conseguem ver a linha vermelha? Aí o que que eu vou fazer?
Vou agora passar. Tá dando pra ver. Eu tô conseguindo ver bem bonitinho aqui. Vocês estão vendo, ó? Eu só tô passando abaixo da dobra da flor, tá? Só... Ó. Porque assim, se a gente for fazer um alinhavo, ele vai vir aqui tudinho, ó. Vai fazer tipo um redondo. E eu não quero, tá? Eu só quero que ele dobre as pétalas. Eu não quero que ele fica a flor toda enrugadinha, tá? Eu só quero mesmo as pétalas que elas vêm para frente. Que bacana! Vou fazer isso. Eu ia perguntar, ó, a Aline falou que dá, se pode usar linha de pipa, sabe? Aquela linha mais grossa. Pode sim. Eu só tô usando aqui a linha vermelha por causa que, para vocês terem mais visibilidade, né? Porque no branco, né? Mas pode sim. Aí, ó, fiz aqui nos cortes. Olha aqui como que ela ficou. Se fosse fazer um chuleado ou um vai e vem, ele ia pegar nessas voltas aqui. E eu não quero. Eu só quero que faça o quê? Olha aqui, ó. Ó, vou segurar no meio, ó. Você tá vendo, André? Ó. Gente. Ó. Vocês conseguiram pegar? Ó. Vocês viram? Bacana. Deu para pegar? Deu. Ó, aqui deu. De novo. Se a turminha ficou com dúvida, deixa eu mandar um beijo para minha Lu Gomes, que tá aqui prestigiando a gente. Oi, Lu! Obrigada, amiga! Tá aqui também. A Fabiola também chegou agora. Que delícia, viu, gente? A Zenilda falou que não tá dando para ver direitinho. Eu vou fazer o seguinte. Quando eu terminar a aula aqui, eu vou pedir pra Vânia fazer uma foto, assim, de onde estão os pontinhos. E, tá. E aí, só para que vocês vejam onde é que ela puxou e eu posto para vocês, tá bom? Ai, tá bom. Faço sim. Então é isso. Mas é bem simples, tá, gente? Aí o que que acontece? Vocês vão puxar. Não puxa muito, tá, gente? Porque senão, se vocês puxar, elas vão fechar as pétalas. Ó, vou fechar aqui só para vocês verem. Ó, se eu puxar, colocar toda a força, olha aqui como que ela fica. E não é isso que eu quero. Eu quero que ela fica só um pouquinho, tá? Aí aqui eu dou um nozinho aqui por trás. Aqui atrás não tem muita... Não tem que ficar bonitinho não, tá, gente? Não precisa, não. Aí, aqui, eu vou cortar, tá? E vou reservar também. Por quê? Porque a gente tem que cortar isso aqui. Gente, eu usei tanto isso aqui para as encomendas das bandejas, né? Que eu só fiquei com dois pedacinhos, tá? Mas o pedaço que vocês têm que utilizar aqui é com 19 centímetros, tá bom? Ela vai só fazer uma pequena amostra porque ela usou muito. Isso! Bem isso mesmo. Vocês precisam entender. Aí, ó, aqui vocês vão dobrar, tá? A tira é de 19 centímetros por 4, tá? Aí vocês vão passar pedaços também. Eu consigo fazer, né? Porque aqui a gente tem que aproveitar tudo. Tá? Ainda mais esses feltros da Santa Fé, lindo, né? Esse aqui é do tema alegria. Aí, o que que vocês vão fazer, gente? Vamos fazer picote. Cuida para não chegar lá no na cola, tá? Que a gente passou aqui na lateral. Tem que ir bem com cuidado. Tá bom? Ó. Eu vou pedir, Vânia, que hoje eu tô, ó, sexta-feira, eu tô muito boa, o diretor tá feliz da vida, entendeu? Que bom. Vou pedir pro Bru colocar de novo a primeira parte da frase, rapidinho para vocês anotarem, tá bom? Porque chegou bastante. Anota aí. Então anotem, hein, ó, se for para alfinetar, é esse aí o primeiro pedaço, anota todo mundo esse pedacinho. Ai, aí, senhor. Ó. Eu posso falar? Você eu quero não falar. Pode sair da aula para anotar a frase, é só a turminha de casa. Aí, gente, eu vou dar aqui, aí vou enrolar, dar um pinguinho de cola aqui e vou vir enrolando essa. Ai, eu não sei o nome disso aqui, gente. Tudo tem um nome nas flores, tá, gente? Mas a pessoa não lembra.
Aí faz como a minha amiga, fala assim, olha, gente, eu tô fazendo essa flor que eu vi na foto, é linda, mas não me pergunte mais nada, porque eu só vi a foto, eu não sei nem o nome. Ô, senhor, é isso aí. Ela é muito engraçada. E aí a gente, dando a procurar, né, tem que estar sempre procurando. Deixa eu falar para você, verdade. Essa coleção Alegria, gente, a Santa Fé já colocou aqui o link para você, para facilitar a sua vida. Não vai ficar sem um material de qualidade, não. Olha aí, a Vânia com uma única foto, já tem 5 encomendas. A peça da live já está vendida. Olha que delícia. E você também pode fazer isso. Então, pega aí material de qualidade e bora fazer muita arte. E essa peça, gente, vocês fazem assim, ó. Eu aqui é porque eu tenho um bebezinho, né? Eu tenho um bebezinho de 1 ano e 4 meses. Mas eu consigo fazer as 5 num dia só. Eu tiro ali um dia para fazer os recortes, né? Das flores. Fazendo os recortes. E aí depois é só vir colar, gente. É bem rapidinho. Tá? Deixa eu segurar aqui, porque a cola de silicone, né? Tem um tempinho. Tá? Aí aqui, gente, o que, que vocês vão fazer? Olha aqui, ó. Tem uns... Olha só como que ficou. Ah, que gracinha. E aí, se tiver alguma botânica aí na live que possa ir falando os nomes pra gente, a gente vai repetindo aqui, tá bom? Ah, é. Porque aqui a minha amiga colocou assim, o nome é o de menos. A gente quer fazer bonito. Isso, adorei. Aí, ó, gente, vocês encaixam aqui, ó. Olha aí. Tá? Aí, o que que eu vou fazer? É, cadê? Aqui, ó. Eu comprei isso aqui, gente. Isso aqui é um enfeite de natalino, tá? Aqui na minha cidade, eu paguei nele R$1,99. Olha! É, e olha, ele é tão prático que é, você usa ele e ainda vai sobrar. Você não tá entendendo? Deixa eu só tirar aqui, porque eu vou usar só os galinhos, ó. Mas eu deixei também disponível para você estar cortando, tá? Tem uma rosa ali que eu vou cortar para vocês e vou ensinar como que corta esse aqui, mas não com as folhas, tá? Mas dá de fazer da mesma forma. E aí, o que que eu fiz? Eu ranquei, deixei o maiorzinho, ó. Vou dar um pinguinho de cola aqui. E vou vir aqui, gente. Olha aí. Temos 2 rosas. Que graça, gente. Olha, viu? Isso. Me contem aqui se vocês gostaram. A gente vai reservar elas também. É, deixa eu pegar aqui. Eu tenho... Vocês não vão conseguir ver aqui. No molde tem essa flor, tá? Essa flor, como que eu vou cortar para ter um corte preciso, tá? Eu venho com o durex. Onde está o meu durex? Não sei onde que está o meu durex. A fita da Tech Bond. Essa branquinha que tem mais visibilidade, tá bom, gente? Vocês vêm com a tesoura e faz o corte. Gente, ela fica perfeita, tá? Aqui eu vou cortar com um pouquinho de pressa, né? Mais rapidinho. Mas, assim, vocês fazendo isso, é bem fácil de cortar. E depois, vocês vêm selando, tá? Porque, muitas das vezes, o feltro, como ele é um material prensado, ele tem ali um pouquinho de fibra, né? Mas aí, o que que acontece? Vocês queimam, passa o isqueiro, que some, gente. Aqueles fiapinhos que fica ali, some, nem vê, tá? Deixa eu cortar aqui. Gente, aqui não vai ficar tão bonitinho, tá? Mas o importante é estar ensinando para vocês e eu quero ver uma peça mais linda que a outra aí, tá, gente? Tudo bem, Vânia. Quero ver muitas. Já tem gente dizendo aqui que vai fazer. Ai, faz mesmo, as botânicas, gente, da live já colocaram o nome nas flores. Ó, a franjinha do miolo da flor. Olha! Não é? Ó, fica muito mais fácil. Ó, gente, aí vocês destacam, olha só, o molde já tá até mais grossinho, de tanto que eu tô cortando com ele.
Ó, deixa eu tirar aqui que ficou uma rebarbinha aqui. Aí, o que que eu vou fazer, gente? Eu venho com o meu amigo querido isqueiro. E, ó, vou selando. Não sei se vocês conseguem ver, mas tem aqui, ó, umas fibrinhas, uns fiapinhos. Ah, fica mesmo, né? Tem pouquinho, tá? Mas aí é bem despercebido. Aí vocês só selam aqui, ó. Gente, cuida. Pelo amor de Deus, para não queimar a peça. Verdade. Tá? Ó, selei. Tá? E o que que eu vou fazer? Eu venho com ela, dou um pinguinho de cola no meio e venho com a menor que eu já deixei cortado, tá bom, André? Para facilitar aqui. E dou um apertar, pressiono para baixo. Opa, vocês estão vendo aqui. Gente, para quem não sabe, tô fazendo a live pelo computador. Para mim é ruim, que eu não vejo. Vamos quitar a imagem aí. Não, mas a gente tá vendo direitinho. Tá bem no meio. Tá bem bacana. Eu venho com uma pedraria de strass, ó. Ela tem uma. É pedra, uma meia pérola, mas no meio dela, em cima, tem um pingo tem uma pedrinha. É bem delicadinho, tá? Aí aqui, gente, eu não vou usar a cola de silicone, tá? Eu vou usar a minha querida. Essa é a minha que eu não fico sem. Ah, olha aí. Eu não fico sem ela, tá, gente? Eu também não. Ela é tudo, eu acho, que para o artesanato, né, André? Não, e essa pontinha facilita demais. Gente, lembrando que os produtos Tech Bond estão todos lá no site da Santa Fé. E é por isso que eu digo para você, se de repente a sua região não está com frete grátis, chama as amigas do Biscuit, do EVA, da Costura Criativa, porque vai encontrar materiais de qualidade com preço sensacional e aí vocês dividem o frete. Mas tem muitas regiões com frete grátis. Consulta lá e não vai ficar sem material, não. Por favor, faça uma limpeza como essa. Gente, eu reservei aquela flor, tá? Aí aqui, o que que eu vou fazer? Vamos pintar o nosso pinheirinho, tá? A nossa pinha. É bem rápido. Ela tá crua, tá? Sendo que uma, eu pintei ela com spray da mesma cor que eu pintei a bandeja, de branco. Eu pintei ela também, tá? De branco. Por quê? Para dar um efeito de dourado que eu vou ensinar para vocês. Peguei aqui uma bandejinha, sabe aqueles de... Sim, do mercado, né? Quando a gente compra pequenos. Vocês pegam e faz o quê? Uma esponja de louça, tá? Ó. E pega a nossa pinha, gente, ó. Molha aqui, tira um pouquinho do excesso e vem, ó, batendo. Bacana. Deu uma travadinha aí para vocês também? E bate toda a gente. Voltou. Dá para ver? Olha que facinho. Posso continuar? Pode, voltou. Vocês estão vendo? Olha só. Gente, essa peça fica linda. Ó. Aí você faz, tá? Toda ela. Ó. E separa, tá? Deixa ela secando ali um pouquinho. Tá? E vou fazer na outra aqui bem rapidinho, porque eu não adiantei esse passo, tá? Mas é bem facinho, gente. E não tem importância de pegar várias vezes e no mesmo, na mesma galinha aqui do pinheirinho, tá bom? Porque quanto mais branquinho, é o efeito da neve, né? Que eles falam, né? Deixa um efeito branquinho. Então, não tenha dó, tá? Porque a dentro dela, ela já tá marronzinha e fica bem lindo com esse efeito. Olha só que bonito que fica, gente. Deixa eu só avisar a Zezé que o vídeo vai ficar gravado, sim. Vai ficar aqui na nossa página do Facebook. Vai ficar no YouTube também, para facilitar para que vocês possam fazer. O molde já está na descrição. O site da Santa Fé. Tudo para facilitar para você não se perder. Mas se por um acaso você precisar de ajuda, tem o nosso WhatsApp aqui na página. Entre em contato que você vai falar comigo, tá bom?
Gente, aí também eu utilizei esse glitter, né? Da Rind Color, né? Não. É, da Acrylex, perdão, olha só. Ai, gente. Aí eu uso bem pouquinho também. Por quê? Depois que eu pintei aquela pinha menorzinha, o que, que eu vou fazer? Vou querer dar um efeito no dourado, porque a minha decoração é dourada, né? Venho aqui, ó. Dou umas batidinhas conforme eu fiz o branco e vou fazendo nela todinha também, gente. Mas essa daqui eu não faço tanto igual eu fiz na branca, tá? É só na pontinha mesmo. Vou pegar uma seca que já tem aqui pronta. Olha só. Nossa, que linda! Ó, ela aqui tá molhada ainda, não dá de ver tanto, né? Mas ó, a pequenininha. Tá vendo? Que lindo, Vânia. Fazem... E deixa eu aproveitar, a Tati Biscuit tá sempre com a gente, prestigiando, seja live de EVA, de feltro, ela tá sempre aqui. E eu, ó, meu coração vibra, assim, viu, de alegria. E ela tá contando que se você deixar a pinha dentro da água, ela se fecha. Você sabia disso? Sabia. Ah, eu não sabia, não. Eu outro gente aqui também não sabia. Por isso que eu falei, nossa, eu não sabia. Conta aí, oh, se você sabia. Essa daí, ela tá mais abertinha. Ó, oh, essa daqui, não sei se vocês conseguem ver, mas ela tá mais abertinha, ó. Opa, aqui. Essa outra, ela já tá um pouco fechada. Se eu dependendo do tempo que deixar, ela fecha mais. Tá? Eu só deixei um pouquinho. Aham, ela vai fechando. Essa aqui tá mais abertinha, ó. Vocês conseguem ver aqui em cima. Deixa eu ver se é assim. Aí essa daqui, olha só a diferença. Ela tá mais fechadinha. Viu? Que sensacional. É muito bom. E quanto mais você deixa... Né? Quanto... informação bacana pra gente. Ai... Então, vamos lá, né, gente? Ó, já acabou. Agora, a gente vai montar bem rapidinho aqui a nossa peça, tá? Deixa eu só guardar aqui as coisinhas, para não as tinta, né? Aí, o que, que eu utilizei, gente? Eu utilizei esse galinho aqui, ó. Na minha casa tem aqueles pinheiro, tá? Mas também deixei aí uma opção de folhagem, tá? Para vocês estar substituindo esse aqui, se vocês não encontrar. Tá? Na minha cidade é muito fácil encontrar esses pinheirinhos. No viveiro Queiroz também, é só você... nos viveiros, né? Ele... Opa, não é com essa tesoura, gente. Aí, ó, vou cortando, vou tirando só os galinhos grandes, tá? E vou tirando. Mas tem aí no molde disponível para vocês uma folhagem, tá bom? Se vocês não quiserem utilizar esse daqui. Aí, e esse daqui, um gente... outro verde, né, Vânia? Isso, aham. Uhum. Esse daqui, gente, quanto mais... Ó, a peça eu fiz já tem uns dias já que eu fiz a peça. Ele ficou um verde musgo, tá? Ele não ficou aquele verde apagado e ele não ficou seco, tá bom? Que legal. Então, o que que acontece? É, essa folhagem aqui, quanto mais ela fica... saiu do pé dela, ela fica mais bonita. Tá? Aí, o que que vocês vão fazer? Aí, aqui, vocês vão colocar eles, tá? Ó, dá um pinguinho de cola e pressiona. Dá outro pinguinho de cola. Vocês vão... faz um filete de cola, assim, ó, em volta todinha da peça. Você tá conseguindo ver, André? Tô conseguindo, e todo mundo de casa também. Tá linda a sua... Ai, que bom. Seu trabalho. E aí, vocês colocam, assim... Não tudo juntinho, tá? Pode ir colocando um lá longe, tá bom? Não tem a gosto do cliente, né, Vânia? Não entendi. Faz a gosto do cliente. Põe mais, põe menos. Uhum. Isso, bem isso mesmo. Deixa eu pegar aqui uma foto aqui. Bacana. Deixa eu aproveitar e falar. A Solange Guimarães está falando, Andréia, eu já fiz um caderninho marcando todas as dicas da live, porque é verdade mesmo. Seja live de costura, de peças para Natal, Ano Novo, sempre tem aquele pulinho do gato, gente. Ah, com certeza, né, gente?
A gente sempre aprende alguma coisa. Com certeza. Olha aí, eu coloquei, tá? Em volta. Aí, o que que eu vou fazer, gente? Eu vou vir com as minhas pinhas, tá? Vou pegar aqui a minha pinha, que ela já secou. E vou colar ela aqui. Aqui, gente, vai muito de quanto que você vai utilizar as pinhas, tá? Aqui, eu vou ver... Eu acho que para essa daqui, eu vou usar só duas. Não vejo a necessidade de colocar mais que duas. Porque o arranjo, ele é pequeno. Quando vocês colocar, dá uma empinadinha para ela não ficar uma peça reta. Tá bom? Tá travando? Não, tá bom. Não tá, não. Tá. Aí, o que que acontece? Vou colocar só duas, tá bom? Vou colocar uma aqui assim, ó. Bem como se ela estivesse caindo, tombando, sabe, gente? Aqui vai muito de posto, tá? A posição da pinha, a posição das graminhas aqui, tá? Das folhagens. Aí, o que que eu vou fazer? Vou fazer a colagem dessa florzinha aqui, ó. Que linda, que cor, gente. Ai, eu tô apaixonada. E você acredita que eu não vou ter tempo de fazer nenhuma pra mim? Ah, eu acredito, porque é sempre assim. É sempre assim, a gente nunca consegue fazer pra gente. Aham. Pego aquelas duas modelinhas. Vou falar rapidinho, Vânia. Uma vez eu fui para 25 de março com uma bolsa que eu fiz de tirinhas naquele zíper de metro. E a moça tentou voltar para casa com uma sacolinha de mercado com as minhas coisas dentro, porque ela comprou minha loja. Ela insistiu demais, foi muita insistência. Ou eu vendia, ou ela não me deixava embora. Gente do céu! Que bom, né? Afinal, que gostou da peça, mas a sua peça, todas elas são maravilhosas. Eu fico aqui babando. Aí aqui, gente, vocês vão fazer na colagem, tá? Das florzinhas. Ó. Vocês dão um pininho de cola e vão colando. Tá? Não tem a posição, tá, gente? Vocês colam aí de acordo do tamanho da sua bandeja. Ó, eu peguei essa daqui e vou colar uma no canto de cá, tá? Próximo da pinha e vou abrir, tá? Olha aqui, não sei se vocês conseguem ver o efeito que ela dá. Bacana. Depois na foto, gente, dá para vocês também olhar, pegar a foto e ir se baseando para fazer a de vocês. E eu quero saber, coloca aqui nos comentários que eu quero ler. Quem vai fazer um enfeite lindo aí para sua mesa? Conta aqui para mim. Ah, eu quero ver, gente. Dá para fazer diversas cores, tá? Eu quero ver aí. E olha só. Vocês podem estar utilizando também as folhagens, as flores vermelhas, tá, gente? Eu deixei aqui cortado para vocês verem que dá para vocês estar utilizando elas também. O feltro que eu utilizei foi o feltro tema alegria, se eu não me engano. Se eu não tiver... Mas é, a tema alegria, tá? Que é essa florzinha com glitter aqui, tá? E olha como que ela fica no vermelho também, gente. Olha que lindo, gente. Opa. Olha só. Aí aqui também vocês vão... Deixa eu só fazer as colagens das florzinhas, tá bom, gente? Vou fazer a colagem aqui. Aí depois a gente só vem finalizando a peça. Porque agora, ó, ela praticamente já tá pronta, gente. Ela é muito fácil, essa peça. Pega aquele pinheirinho... Já deixa ele aqui separado. Por quê? Porque eu quero ver aonde que ele vai ficar. Por quê? Porque eu vou utilizar ele junto com essa velinha aqui, ó. Deixa eu ligar ela aqui. Olha, gente, aquelas velinhas de LED. Olha que bacana, né? Tem umas de LED e é super baratinha. Se vocês acham... Opa! Se vocês achar que vai ficar muito baixinho, não fica, gente. Porque na hora que você liga essa vela à noite, na mesa, gente, fica perfeita. Acho que eu não tirei, eu vou postar lá no meu Instagram esse arranjo ela à noite, tá? Para vocês verem. E eu também cortei
a mesma florzinha branca, eu cortei no feltro Alegria, tá bom? Então, tem dois tamanhos ali, ó. Eu cortei nos dois também, porque eu quero dourada também nesse arranjo, né, gente? Linda, e aí eu vou colocando. Eu vou pedir para você só desligar por enquanto a velinha, porque aí sola na pele e a gente não consegue enxergar. Aí depois você liga para a gente ver de novo, tá bom? Tá bom. Foi linda demais. E essa daqui vai ficar recheada de flor, gente. Não, imagina, alguém aqui nos comentários falou, imagina fazer uma toda vermelha para o Natal com dourado. Gente, fica lindo. Lindo, lindo, lindo. Olha o efeito desse vermelho. Vermelho. Olha isso. Olha que só. Coisa linda. Deixa eu colocar aqui um galinho dourado para a gente ver. Olha aqui. Que coisa mais linda, sensacional. E você pode, de repente, utilizar. A gente sempre muda, né, na árvore. E aí você pega, de repente, enfeitezinhos que sobraram ou que você não usa mais na árvore e colocar esse enfeite. Tem que usar a criatividade. Gente, também, igual assim, eu acredito que tem lugares aí que, né, pode ser que não encontre a pinha. Ah, eu não tenho a pinha, não vou fazer. Gente, substitui a pinha, coloca um bolas de Natal. É verdade. Dá para colocar, sabe? Colocar aquelas bolas de Natal coloridas, sabe? Aquelas com glitter. Deixa eu olhar para minha cópia aqui, né? Que a pessoa já está esquecendo como que monta. Tá montando uma outra, mas você não pode, que essa daí é encomenda. Tem que fazer direito. É, né? Dá para reaproveitar. Aí tá ficando a cliente, pede, e fala assim. Flores de feltro, né, Vânia? Dá para usar em muitas coisas. Além de um arranjo como esse, dá para pôr em tiaras, dá para pôr no tic-tac. Dá para enfeitar, fazer um cordão todo de flores para você colocar aí na entrada da sua porta para receber, né, a sua família. Vai ser muito lindo mesmo. Ah, dá de fazer diversas coisas, gente. Vocês podem usar e abusar das cores, as flores, né? Gente, tá ficando tão linda a minha peça. Não é, não. Eu tô aqui encantada. Eu vou ter que ficar de madrugada para fazer uma para mim, gente. Só ver onde que eu vou colocar. Ó, praticamente terminamos, gente. Ô, Bru, corrija aí para mim o feltro e Santa Fé na tela. Para ficar bonitinho. Tá quase pronto mesmo. Eu já findei, André. Só vou colocar esses galinhos brancos, ó. Estão vendo? Esses galinhos também. Eu comprei um galinho bem grande. R$ 100, tá bom? Gente, vocês compram um galinho desse, vocês fazem. Eu já fiz aqui esse e mais um. Estou com outro e ainda vai sobrar galinho, tá? De flor. Dá um pinguinho de cola e coloca debaixo daquela folhagem verde. Opa, volta. Olha aqui. Isso. Traz um pouquinho mais para frente. Isso. Aí aqui vocês vão colocando onde vocês acham que fica legal, tá? Porque esse daqui só... Ele ficou bacana, ficou bem combinando por causa da pinha, né? Ficou lindo demais. Deu um contraste. E aí, pessoal, vocês estão gostando? Tá todo mundo gostando muito, muito, muito dessa peça. Ficou linda demais. Ficou sensacional. André, nós terminamos. Bom, meu amor, você terminou dentro do prazo. Dá ainda pra gente, a gente vai ter sorteio ainda. Eu tô muito feliz. Ai, que bom. Pra gente poder te ver de novo. E, ó, tá, deixa eu só colocar esse galinho aqui, aí eu já levo. Tá bom, pode colocar. Vocês gostaram, gente? Então, se você gostou... Ai, digam aí, gente. Curte a aula. Eu sempre falo, não é por mim, nem pelo artesanato na rede, muito menos pela Santa Fé, mas pelo professor. Para que a aula desses professores, desse time fantástico que tem a Santa Fé,
possa chegar em outras pessoas, pessoas que às vezes não têm um olhar para o artesanato, uma pessoa que de repente está deprimida e ali, ó, numa passada de dedo, o Facebook acaba mostrando essa aula para a pessoa, e isso é muito importante. Não é só aqui, não, tá? Quando você estiver assistindo aula lá do Arte que Faz, do Dotan, da Tati, da Claudinha, faça sempre isso. Isso é um carinho com o professor. Um dia é você que vai estar aqui, eu vou estar pedindo por você também. Deixa eu passar a agenda, enquanto o Bruno vai fazendo ali a configuração do sorteador. Primeiro vamos sortear a frase, então já fica preparado. Deixa eu falar aqui para a turminha, segunda-feira tem a Nana Martins no ateliê na TV às 14 horas. Acabei de falar do meu amigo Dotan, que eu amo de paixão. Na terça tem a Andresa Moreira no Arte que Faz, que legal, às 16 horas. E Carolzinha Viana às 18. Na quarta, a Fabiola, ela estava aqui na live hoje, prestigiando, e é isso que eu amo nessa turminha. Ela vai estar com a Tati às 15 horas. Na quinta tem a Mônica, né, Santa Flex, lá com a minha amiga Lili. Isso mesmo, lá no Arte que Faz. E sexta, eu vou receber a Cris Vieira aqui às 17 horas. Ó, que agenda bonita. Deixa eu ver se o Bru já tem ali o sorteador para colocar na tela. E eu amei, viu, Vânia? Foi sensacional. Ai, que bom, fico feliz. E você não esqueça, site da Santa Fé com promoção de frete grátis, R$149,90 até segunda-feira, dia 30. Então, aproveita, abre lá o site e dá uma olhada em tudo que tem lá. Maravilhoso. Tudo que eu usei na live, gente, tem na Santa Fé, tá? Eu sempre pego, né, para mostrar esse monte de brilho, essas coisas lindas que dá para você, ó. Lindo. Tem enfeite, faça. Dá para fazer assim, ó. Pega, corta, faz, usa a criatividade. Eu sei que você tem um poço de criatividade dentro de você. Verdade. Bora? Deixa eu ver. Primeira frase, tá bom? Vamos ver. Deixa eu ver se eu consigo ver ali o nome. Bruce, consegue mandar aqui para mim? Manda aqui. Márcia Reis, ó! Nossa! Vai aí escrevendo nos comentários para mim a frase. Enquanto isso, o Bruno vai fazer, o Bruno vai sortear o kit da Santa... Olha que kit lindo, o kit da Santa Fé. Maravilhoso, eu queria... Aí dá tempo da Márcia escrever aqui. E agora... E os meus ajudantes aí fiquem de olho, tá? Se passa aí a frase. E deixa eu perguntar, Vânia, você tem alguma agenda de live e de... Ai, que bonitinha. E a Doni Tostes é que foi a sorteada do kit da Santa Fé. Olha, parabéns! Que legal. E aí você pode entrar em contato comigo pelo WhatsApp que fica aqui na página do Facebook. Pode entrar em contato direto por mensagem com a Santa Fé, lá direto do Instagram, tá bom? Fique à vontade, mas não perca o seu presente. Me conta se você tem alguma agenda? Então, até agora ainda não. Eu acredito que tem uma para agora, para dezembro, né? Mas eu não sei a data certa. Ó, a Márcia Reis já escreveu aqui na tela, tá na tela ali, o Bru colocou para mim. Ah, eu tô vendo aqui. Ah, você ganhou os presentes da frase premiada. Entre em contato comigo pelo WhatsApp aqui do Artesanato na Rede para eu pegar seu endereço e mandar seu presente, tá bom? Tô muito feliz, porque o presente estava acumulado, menina. Ó, é verdade! Verdade, tava mesmo! Tava que bom que teve uma ganhadora, né? Eu também fico muito feliz. Quero agradecer de montão a presença de todos vocês, a presença do time da Santa Fé, que eu amo de paixão, que está sempre aqui comigo, me apoiando. E você, Vânia, volta. Volta para fazer mais conferências para a gente. Volto sim. Tá? E eu quero agradecer também a você, a Santa Fé, né, que me convidou para estar dando essa aula maravilhosa e estar ensinando essa peça para vocês. E qualquer coisa, pessoal, se alguém tiver alguma dúvida, pode me chamar, pode me procurar, que eu vou ter o maior prazer para estar explicando para vocês novamente, tá bom? Ai, que delícia! Ó,
Beijo, amizade sincera para a vida inteira. Segunda-feira eu estou de volta, mas vocês têm aí, ó, conteúdo para passar o final de semana fazendo muita arte, combinado? Beijo no coração, com muita saúde, e a gente se vê na segunda. Beijo, meu amor, Santa Fé! Beijo, tchau! Beijo para vocês. Tchau, gente!